Uma fogueirinha só para esquentar o frio. Só para aquecer o frio a fogueirazinha. Aí, diz que é orgânico? É. Muito bom, né? Agora quero sentir frio Quem agora. botou fogo foi quem? Moa, né? Foi Moa, né? Foi Moa e Davi. É. Davi. Davi é o cara. Sério? E aí? Aí, meu amigo Tamo Francisco. junto, hein? É Tamo nóis, junto hein? misturado. Só faltou vocês, hein? É.